Infelizmente, o golpe comunista no Brasil, ele já foi efetivado. É uma tristeza saber que nós fomos golpeados pelas costas, na calada da noite, no silêncio, mas ele efetivamente já aconteceu, e já aconteceu de uma forma muito envolvente. Explicando melhor, o Brasil se uniu ao BRICS, que tem a aparência de um banco, mas ele não é um banco. Ele é a ponta do iceberg, é o que se pode mostrar de legalidade para o mundo, de uma forma inocente, como se fosse apenas a formação de um banco. Mas, na verdade, ele tem por objetivo o golpe comunista mundial. A operação que começou no ano de 2001 por parte dos grupos e países comunistas, ela veio tomando forma, força, desde 2001 até hoje, e nós estamos, suponho, há 8 meses do mundo inteiro ser golpeado pelo comunismo. Eu vou dar detalhes de todo esse golpe já efetivado. O fato é que o Brasil já é um dos participantes do BRICS, que na verdade é uma ferramenta para dar o golpe financeiro, econômico em todas as nações do mundo. Primeiro objetivo do BRICS é um banco fundado com forte apoio financeiro de vários países, mas infelizmente ele é hoje mais forte do que o próprio Banco Mundial. Então o que ocorre? O Banco Mundial regula as moedas, faz o amparo de todas as moedas, tendo como base o dólar. A primeira ação do BRICS é, no lançamento da moeda do BRICS, quebrar a economia baseada no dólar, portanto, não só a economia americana, mas toda a economia baseada no dólar, e a substituir pelo dinheiro que ainda não tem denominação, mas que vem do BRICS. Ok? O que vai acontecer com a economia mundial? Quebra geral. A operação que está sendo montada, ela não tem absolutamente nenhuma inocência. Ela está sendo muito bem articulada há muitos anos. Ela conta com 3 objetivos. O controle e domínio total da economia mundial, o controle e domínio total da política mundial e o controle e domínio total bélico. É muito difícil escapar dessa situação, desse tremendo golpe que eu vou denominar aqui de BRICS, porque todos os assuntos internos de cada uma das nações, inclusive os assuntos do Brasil, passaram a ser porcaria, ou seja, nem deve mais ser comentado. Porque nada tem mais validade do que sairmos do BRICS. Nós temos que tirar o Brasil do BRICS. Vou explicar para você como é que o Brasil entrou nisso. O Brasil já há muito tempo, ele vinha estudando uma maneira de converter todas as suas indústrias, todas as suas potências a favorecer o comunismo mundial. Isso, de certa forma, foi conquistado quando, de uma maneira até pacífica, de uma maneira leve, e o povo não notou, o Brasil se uniu à China. Acho que todo mundo lembra. O André deve lembrar mais especificamente, né, André? Porque é mais a tua área, não é isso? Com certeza.
Então, parecia um esquema inocente, né? Bom, o Brasil vai fazer um acordo comercial com a China. Mas não foi isso que aconteceu, né? Começou com a China e parecia apenas um acordo comercial, né? Mas na realidade foi uma opção pragmática e ideológica comunista, e a seguir o que nós vimos foi o que a China fez com a indústria brasileira, né? Praticamente liquidou a indústria nacional. Foi só aí que os empresários tomaram consciência e desembarcaram da canoa furada que é o PT. Foi só aí que, com a quebra de muita gente, o pessoal acordou. Falou, opa, peraí, o que está acontecendo? Mas aí já, né? Aí já a canoa já tinha afundado. Portanto, o BRICS nada mais é do que o esquema russo-chinês, maquiado por suposto vigor econômico de países como o Brasil e demais, mas que militarmente não são nada comparado à China e Rússia. Aí é que mora o maior perigo. Aí é o grande X da questão. Então veja bem, o Brasil se uniu à Rússia, à China, à Índia e à África do Sul, por enquanto. Juntaram esses países 100 bilhões de dólares. Estão para lançar uma moeda que vai quebrar o dólar e vai arrancar o dólar como moeda de lastro, de referência no mundo inteiro. Todas as economias do mundo vão entrar em pane. Eu explico até um pouco mais para vocês. Fora o ouro, vamos dizer, né? Que Walter, o ouro. Ainda tem mais um problema. A China, a partir da semana passada, ela passou a fazer parte do Banco do Ouro. O Banco do Ouro é que rege e regula o preço do ouro no mundo. Ok? O que acontece é que tudo isso não passa de um grande golpe. E quando isso for efetivado, as economias, as propriedades, tudo vai falir. Não é alarmismo da minha parte. Basta que vocês saibam o que aconteceu em Portugal e Espanha. Os dois países com a economia quebrada começaram a vender tudo. E que coisa impressionante, não sei por que razão. Apareceram os chineses e compraram tudo. Eles querem fazer isso aqui no Brasil agora. Eles estão sucateando a indústria nacional. Eles estão quebrando setores da economia nacional com a finalidade específica de que os chineses venham e façam a mesma operação que fizeram em Portugal e Espanha. Portugueses e espanhóis estão fugindo do seu país. Não há mais como sobreviver ali. Não tem mais trabalho. Como eles fazem a coisa toda acontecer? Simples. O que gera trabalhador é o empresário, é a empresa, é a indústria. Se você arrancar, quebrar o empresário, além de prejudicar o empresário, você prejudica todas as famílias que precisam daquela renda, que dependem daquela renda. Perfeito? Então, é rápido você conseguir quebrar a economia de um país com esse plano comunista. Você vai quebrando setores da sociedade. E essas empresas, vendidas a preço de banana, são compradas pelos chineses. Que, inclusive, fazem uma grande alteração nas bolsas do mundo, né? Que fazem uma alteração nas bolsas do mundo e não estão brincando de fazer a tomada do mundo pelo comunismo. Eu vou passar aqui para vocês imediatamente, no chat da rádio, que eu gosto de falar e colocar a prova. Acabei de postar para vocês uma notícia de um site vermelho, é o Sputnik. O site Sputnik dá conta de que o Banco da China entra no grupo do ouro. Está aí a prova efetiva. Então, o que nós temos efetivamente hoje é um risco de, em muito pouco tempo, sermos tragados pela força comunista. Tecnicamente, o Brasil já é um país comunista.
Explico por quê. O BRICS foi muito bem feito, ele foi muito bem formado, foi muito bem fortalecido politicamente. Por exemplo, interessaria a renúncia da Dilma, alteraria alguma coisa para os planos comunistas? Não. Se o Lula for preso, altera alguma coisa? Não. Se o Michel Temer assumir, altera alguma coisa? Não. Nós somos um país comandado por um grupo comunista, pois o Brasil é novo membro do parlamento eurasiano. Como se conquistou isso? Simples. Se cair Dilma, se trocar o governo, nada vai alterar, porque foram assinados compromissos pelo chefe do nosso judiciário, Lewandowski. Foram assinados compromissos na Rússia pelo Legislativo brasileiro e pelo Executivo. Ou seja, Renan Calheiros e Cunha foram à Rússia assinar esses compromissos. Estou passando o link imediatamente para vocês no chat da rádio. Por favor, confirmem, confiram. Tudo que eu passar tem áudios e vídeos. Por favor, ouçam todos os áudios, vejam todos os vídeos, porque isso não é uma brincadeira. Eu estou declarando aqui hoje, em alto e bom tom, que nós já somos um país comandado por comunistas, o golpe foi dado na calada da noite e a população, até este dado momento, não sabia que havia sido golpeado. Nós todos fomos golpeados. Permite um parênteses aí, Walter? Vontade, por favor. Só para reafirmar aí com os nossos ouvintes, né, que é o seguinte, o SOS Forças Armadas, o Movimento Pátria Amada, nós sempre temos nos pautado pela verdade. Verdade. Então nós temos todo o cuidado desse mundo de nos dirigirmos a vocês com o maior cuidado e com a maior responsabilidade. Então, eu, na qualidade de fundador do SOS Forças Armadas, o Walter aí, diretor, nosso diretor jurídico, né? Então, eu estou garantindo para vocês que tudo isso que o Walter está afirmando é a mais absoluta verdade. Até porque o Walter está matando a cobra e mostrando o pau. Ele está dizendo e está imediatamente colocando o link no chat aí da rádio. Então, vocês não precisam confiar, acreditar cegamente no Renato, no Walter, no André, né? No Roberto Miranda, na Alessandra, quem quer que seja. Porque nós sempre dizemos o seguinte, olha, pesquisem, porque todo mundo hoje tem uma ferramenta extraordinária, que é a internet. Cabe a nós aqui realizarmos diariamente o programa A Hora da Verdade aqui na Web Radio, SOS Forças Armadas, e trazermos para vocês as informações que nos chegam e aquelas informações que nós vamos garimpar. Agora, nós vamos garimpar o quê? Informações verídicas, informações que impactam diretamente na vida de todos nós e no futuro. Porque isso que o Walter está falando vai impactar no nosso futuro de agora em diante. Então, ou nós achamos o veio correto para nos comunicarmos com as grandes massas e trazermos essas pessoas para a luz, porque elas estão na escuridão, né? E começarmos realmente uma grande revolução, seja ela revolução cultural, que aí já é uma coisa de mais médio e longo prazo, seja ela uma revolução para nós destituirmos esse governo que aí está em todas as suas esferas,
Então nós precisamos desse grande trabalho, como eu falei na minha fala anterior, setores que nunca se envolveram em nenhum desses debates, nunca na história desse país, como diria o Lula, agora estão sendo afetados e estão se manifestando, estão se mexendo, né? Isso ao mesmo tempo que tem o seu lado bom, porque essas pessoas vão nos ajudar, tem o seu lado ruim, porque demonstra que a nossa situação econômica e política nunca esteve tão ruim, nunca esteve tão destruída. Então nós vamos realmente ter que achar o veio. O Walter hoje ficou o dia todo que nem um maluco aí, bolando um banner, um panfleto, que nós vamos confeccionar dezenas de milhares para espalhar isso pelo Brasil afora, né? Esclarecendo as pessoas sobre esse tema que o Walter está falando, esclarecendo sobre o comunismo e o Foro de São Paulo, né? Então vai ser um negócio feito a muitas, várias mãos. Várias mãos, e vai sair um folheto profissional. Vai ser um negócio muito bacana, muito direto, vai causar impacto na sociedade brasileira e vai causar tanto impacto que eles vão virar os olhos para nós, intervencionistas. Ouçam o que eu estou dizendo, porque já ficou uma marca registrada nossa, do SOS Forças Armadas, do movimento Pátria Amada. Quando nós falamos aqui que vamos realizar alguma coisa, é porque nós vamos realizar. Quando nós falamos aí, alguns meses atrás, que nós iríamos criar uma associação, nós fomos apedrejados. E nós vamos criar a associação porque é uma ideia original nossa, do SOS Forças Armadas, com André Spool, com o Walter, com todos nós, o Edson Freire. E quando nós dissemos que nós íamos fazer uma intimação extrajudicial das nossas Forças Armadas, sobretudo do Exército, e fomos criticados também, dizendo, onde já se viu, quem zombaram de nós, deram risada, que onde já se viu intimar as Forças Armadas. Pois bem, essas mesmas pessoas que zombaram, hoje já admitem essa necessidade. Então nós vamos protocolar também, que é uma ideia original nossa, através do Walter, através do André. Então nós vamos protocolar, vamos fazer a intimação extrajudicial das nossas Forças Armadas, sobretudo do nosso Exército. Mas nós vamos fazer um negócio bonitinho, como manda o figurino. Não é isso mesmo, Walter? Parece que, inclusive, você já está com essa peça já pronta, né? Sim, eu já confeccionei duas peças processuais, né? São em formato jurídico. Mas eu já falo sobre isso. Eu vou falar sobre as Forças Armadas, mas eu queria dar continuidade ao assunto. Não, sim, com certeza, vamos lá. Porque o pessoal está no chat perguntando, então é melhor a gente voltar um pouquinho ao BRICS. Eu tenho aqui uma sequência de assuntos e as Forças Armadas, o que nós faremos e tudo mais, está aqui na minha pauta, eu vou comentar sim, tá? Mas tem um assunto muito importante em continuidade do BRICS que não pode deixar de ser comentado, né? Então, voltando um pouquinho, o BRICS nada mais é do que o esquema russo-chinês, maquiado por suposto vigor econômico de países como o Brasil e demais, mas que militarmente não são nada comparado à Rússia e à China. Bom, Walter, eu queria dizer isso. Oi. Só passar aqui uma informação de última hora. Desculpa, eu sei que quebra o raciocínio. Não tem problema, não. Mas dá uma concentrada aí, deixa eu passar aqui. Olha, eu acabei de receber aqui, estou recebendo uma informação agora de que um grupo de 4 mil pessoas ligadas ao MTST, Movimento dos Trabalhadores Sem Terras,
sem teto, que não trabalham, né? Só existem para fazer manifestação. Me parece que eles estão, nesse momento, se dirigindo à editora Abril, lá na revista Veja, né? Com o propósito de fazer mais uma vez, depredar lá a fachada da Veja, tal, possivelmente por conta aí das últimas declarações da Odebrecht, etc. tal. Então, isso aí é de primeira mão, é coisa quentinha, acabou de sair do forno, viu, Walter? É verdade, eles estavam há pouco na Avenida Paulista e estão se encaminhando, eu tenho a mesma informação, para a editora Abril. Vejam bem, gente, nós temos que combater a causa e não as consequências, ok? Não temos que nos importar agora com os absurdos que essa gente faz, que o governo faz, porque isso tem a finalidade de desviar a atenção para o golpe a ser consumado, que é o Brasil comunista. Nós temos que dar toda a atenção ao BRICS agora. Eu coloco como BRICS o golpe comunista que já foi dado e tem, daqui 8 meses, ele está absolutamente consumado. A boa notícia é que se nós agirmos, e agirmos de forma violenta que eu coloco é de forma, vou até trocar o violento por incisiva, de forma incisiva, não há, por parte das nossas Forças Armadas, outra alternativa que efetivar a sua obrigação. Eles terão que ir a Brasília, depor e prender todo esse governo, e quando eu me refiro ao governo, eu me refiro ao governo a totalidade, ou seja, fechamento de Câmara, Congresso, Senado, derrubada do governo. O problema agora, minha gente, não é o que vai acontecer depois. O problema é o que está e já aconteceu. Oi? Só mais um parênteses. Você falou uma coisa muito importante aí agora, só para realçar. Você falou em efetivar. Porque, exato, verdade seja dita, as nossas Forças Armadas, ela já tem legitimidade para efetivar a intervenção, tamanha quantidade de crimes, tamanha quantidade de escândalos que ronda o Brasil. Seria isso mesmo, o Walter? Basta um. O Brasil entrou fazendo parte do BRICS com 30, na verdade 28 bilhões de dólares. Da onde saiu esse dinheiro? Você consentiu isso, Renato? Eu não consenti. Eu não estou sabendo dessa união. Então, os nossos governantes, infelizmente, eles não estão exercendo a sua função como governo. E sim, estão exercendo sua função ditatorial. Nós perdemos a democracia. Essas pessoas, elas são um time, um grupo de assalto. Eles roubaram o nosso presente, o nosso futuro, quebraram a nossa nação, mas nós temos ainda uma solução. Por isso eu proponho a todos, por favor, não vamos mais nos importar, impostar no Facebook, nas redes sociais, ou comentar outros assuntos que não seja o golpe que já foi consumado. Walter, nós já fazemos parte do BRICS, pois não? É bom que se diga, e complementando o que você está dizendo, que esses 28 bilhões de reais que foram entregues, entre aspas, né, que estão consignados ao BRICS, exatamente, tá? Eles não foram entregues, ainda estão aqui com a gente, não é isso? Supostamente estão dentro do Brasil, mas supostamente. Então, é bom que se diga que para fazer um tipo de operação dessa, em primeiro lugar, teria que se consultar o Congresso Nacional e ter a aprovação do Congresso Nacional. Não tivemos, foi feito a revelia, teoricamente, e ainda por cima, tivemos a conivência desse pessoal quando esse pessoal do Congresso foi lá para a Rússia assinar aquele acordo, né? Como é que era lá o que eles foram assinar lá?
Como é que foram assinar a entrada do Brasil no BRICS em definitivo, né? Mas há uma correção a ser feita. O Senado aprovou os projetos de acordo com o BRICS na calada da noite. Nós não soubemos, mas o Senado aprovou. Os projetos, sim, mas não que ele entrasse para o grupo eurasiano. Mas acontece que o presidente do Congresso e o presidente da Câmara foram lá pessoalmente e assinaram. Então, convivência que eu falei. Eu vou colocar aqui para vocês, no chat da rádio, a notícia que o Brasil entrou com 28 bilhões. Foi mais do que isso, viu, minha gente? Foi mais do que isso. Mas a notícia está aqui, como sempre, como bom advogado, eu faço argumentação e, logicamente, apresento a prova. A prova está aí. E a prova de que, infelizmente, o Congresso, o Senado brasileiro, aprovou projetos de acordo com o BRICS, está aqui. Eram três projetos, desenvolvimento e infraestrutura para cinco países. Eu estou postando para vocês no site, no chat da rádio. E vou dar prosseguimento para que a gente não perca muito tempo. É muita coisa para falar, né? Mas eu vou dar prosseguimento. A ideia do BRICS, portanto, é criar uma nova moeda internacional. Portanto, o Banco Central Mundial, que substituiria o Fundo Monetário Internacional. Agora, sabe aonde eles querem sediá-lo? Vamos lá, vai. Chuta. Não sei. Na China. Na ONU. Na ONU. Na ONU. Para formar o grande exército. Exatamente. Ou seja, eles conseguiram que seus tentáculos chegassem e penetrassem até mesmo a Organização das Nações Unidas. A situação é mais do que grave. A situação, ou o povo brasileiro se rebela e faz com que as nossas Forças Armadas cumpram o seu dever imediatamente, ou nós não temos outra saída. Nós vamos nos tornar efetivamente escravos do comunismo. E eu peço a todos que pesquisem muito o que é um cidadão comunista, como ele vive. É terrível. É terrível a situação de um ser humano vivendo em sistema comunista, né? Então, a alma da nova ordem mundial, o plano maquiavélico que pretende governar o mundo de forma comunista, tem a face da inocência, que é o BRICS. Mas o principal alvo do BRICS é a quebra da economia americana. O problema vem aí. E certamente a pergunta seguinte é, Walter, mas qual é a reação dos Estados Unidos a tudo isso? Bom, o governo Obama, que aliás, para quem não sabe, espero que todos saibam, o Obama é comunista e prova disso vem a seguir, tem se preocupado internamente com duas coisas. Ele tem aumentado a dívida interna dos Estados Unidos, ou seja, fomentando uma crise, e cortou o orçamento das Forças Armadas justamente no momento onde há duas verdadeiras ameaças. Uma por parte do Irã e outra por parte da Coreia do Norte. Coreia do Norte não faz parte do BRICS, mas quero lembrar a todos, é um país comunista e tem mísseis nucleares. Ao mesmo tempo, o Obama está fortalecendo imensamente os mecanismos policiais de controle interno. Portanto, o governo está absolutamente ciente da queda da economia americana e se prepara para enfrentar não a crise econômica, mas a crise social decorrente disso. O cidadão americano não é carneiro como ovelhinha, como o brasileiro, não. Eles vão sair nas ruas e vão para o quebra tudo. Então, a queda do dólar já é aceita pelo governo americano como certa e inevitável. Isso significa, ao meu ver, que o Obama está perfeitamente inserido dentro do esquema do BRICS e do comunismo. Ele está auxiliando tudo isso acontecer. Curioso também
é que o próprio Fundo Monetário Internacional andou recomendando a troca do dólar por outra moeda internacional. Ou seja, eles já estão plantando a troca do dólar como valor referencial mundial pela moeda que virá, que é a do BRICS. O importante é ressaltar também que o esquema globalista, por imprevistos havidos, já falhou várias vezes, tá? Esse esquema globalista comunista já falhou várias vezes e a última vez falhou foi na década de 80. A saída existe sim. Eu vou te explicar a minha ótica. Acontece o seguinte, o Brasil, para essa globalização comunista, é primordial por dois motivos. Primeiro, porque nós temos um território de dimensões continentais. Em segundo lugar, com este território, eles anseiam alimentar todas as tropas comunistas do globo. Como toda essa operação foi feita pelas costas do povo brasileiro, pois esse dinheiro não saiu de outro lugar, exceto da arrecadação de impostos, é dinheiro brasileiro, terminantemente proibido de sair do Brasil. Ele tem que ser reaplicado aonde ele foi arrecadado, caso contrário, é crime de lesa pátria. Como toda essa operação passou pelas nossas costas na calada da noite e tornaram o Brasil aliado de fortíssimos países comunistas, e em muito pouco tempo um país comunista e ditatorial, nós não teremos mais aí vai acabar, da noite para o dia, vai acabar a democracia. Ou seja, esse governo está tentando gerar fatos no país para desviar o foco da verdadeira intenção deles. A verdadeira intenção deles é tomar o poder vitaliciamente, são ditadores. E não há força depois que vá retirá-los. Ou agora ou nunca mais. Ainda dá tempo. Se nós retirarmos o Brasil desse esquema comunista, nós vamos quebrar o BRICS, nós vamos quebrar o esquema comunista, no mínimo por 10 anos. Porque vai faltar algo primordialíssimo para o êxito de tudo isso. Não há como sustentar em alimentação os países e tropas comunistas. E isso, Walter, e isso está intimamente ligado à pretensa estrada de ferro que corta o Brasil no meio para escoar alimentos. Para onde? Exato. Na verdade, a grande ordem mundial não é nada mais, nada menos do que a união de todos os países comunistas, né? As economias, aliados a outros países que estavam com uma economia relativamente estável, como o Brasil, estava muito bem. Isso vem de Lenin, né? O ensinamento é lenista. Pega um país que está mais ou menos e acaba acaba com a economia dele, aplicando todo o valor possível para a causa comunista. E foi feito isso. E por quem foi feito isso? Inicialmente, pasmem, por Fernando Henrique Cardoso. Mas de uma forma muito leve, muito imperceptível. Mas, já no terceiro ano de governo Luiz Inácio Lula da Silva, aí daí para frente a coisa foi escancarada. Entendam o porquê esse governo não tem medo da voz das ruas. Eles não são políticos. Eles são bandidos. E bandido não tem medo, exceto de cadeia. E nós não temos outra força, outra ferramenta, outra forma no Brasil de que exigir que as Forças Armadas cumpram apenas, tão somente, a sua obrigação. Elas estão aí para a nossa defesa. Elas têm que cumprir a sua obrigação. Ah, mas eu não quero, estou com medo. É a sua obrigação. Caso contrário, meu amigo, você está cometendo o crime, vários crimes, dentre eles o crime de omissão e o crime de traição à pátria e ao povo. Então, as Forças Armadas não têm mais saída.
Basta o que foi feito no BRICS, que eu estou publicando aqui, link por link, que a obrigação das Forças Armadas se torna inconjecturável. Não interessa a vontade deles. Não precisa do clamor popular. Melhor que haja o clamor popular. Por quê? Porque, relembrando a recente história da Venezuela, ou as Forças Armadas venezuelanas, sabendo que se tratava de um golpe do Nicolás, do Hugo Chávez, foram lá e o depuseram do poder. 48 horas depois, o povo todo se rebelou, dizendo que o que havia acontecido era um golpe, que eles queriam a democracia de novo. Sabe o que eles conseguiram? A maior ditadura de todos os tempos. A burrada que eles fizeram. Agora é tarde. Agora não tem mais jeito. Por quê? A Venezuela não tem mais o exército a seu favor. O povo venezuelano está por si. Tudo que não podia acontecer era as Forças Armadas venezuelanas virarem as costas para o povo. E foram obrigadas a virar as costas para o povo. Por quê? Simples. Porque os generais que depuseram o presidente foram todos mortos. Eles foram assassinados. Então as Forças Armadas se tornaram acéfalas. E não querem mais saber... E não tem mais como ajudar o povo. Então, hoje, o Nicolás Maduro é o primeiro novo grande ditador da América Latina. E, a exemplo da Venezuela, todos os países latino-americanos estão indo para o mesmo caminho. Então, nós, o povo brasileiro, precisa ir às ruas, bradar em uma só voz, exigimos, nós não estamos mais pedindo, passou a época, exigimos que as Forças Armadas cumpram o seu dever. Uma convocação, né? Intervenção, é uma intimação. Eles têm que fazer o que eles são pagos para fazer. Há muitos anos nós os sustentamos. Outra coisa, nós sabemos que as Forças Armadas brasileiras estão de joelhos. E elas foram colocadas de joelho pelas mesmas pessoas desses últimos 13 anos. O Luiz Inácio Lula da Silva, esse bandido maldito, pilantra sem vergonha, traidor do povo e da pátria. E a continuação dele, esse poste aí, a rainha da mandioca, a dona Dilma. Essa búlgara. Nem brasileira essa porra é. Então não tem jeito, nós temos que ir para a rua... Então agora eu vou dar uma paradinha no tema aqui, que se aproxima das 9h30, eu não quero me estender muito. Amanhã, novo programa, avisem a ouvintes, avisem a todos, a todas as pessoas, que amanhã nós daremos continuidade ao assunto e faremos um resumo do que foi dito hoje, mas saibam que o golpe comunista no Brasil já foi dado. Nós é que temos muitíssimo pouco tempo para salvar a nossa pele, o nosso futuro e o dos nossos, indo às ruas em regime de urgência e exigindo das Forças Armadas que cumpram a sua obrigação, efetivando a necessária intervenção militar constitucional para que sejam todos retirados dos cargos, inclusive toda a composição do Supremo Tribunal Federal tem que cair, além do fechamento de Congresso, Senado, Câmara e Presidência da República. Ok? Walter. Não há outra alternativa. Não tem mais outra alternativa. Assume-se, portanto, um governo temporário, eventualmente só militar, mas os militares, a nosso pedido, com certeza, acenarão ao povo que nós estamos apenas pedindo que eles cumpram a sua obrigação. E nós não estamos contra as Forças Armadas. Pelo contrário, nós estamos absolutamente solidários. Agora chegou o momento de eles serem solidários, irem lá e fazerem o seu trabalho. Não tem mais desculpa. Não tem mais desculpa. Acabou. Nós estamos a milímetros do precipício.
E esse precipício, o fundo dele, chama comunismo. Entrou uma vez, não sai mais. Quero deixar claro a vocês, vou passar mais um link, de que eles não estão brincando de ser comunistas ou de domínio mundial, ok? Eu vou passar aqui a notícia, eu já passei, mas eu faço questão de passar novamente. A Rússia, notícia do jornal O Globo, Rússia reforça arsenal nuclear com 40 mísseis intercontinentais e gera a reação dos Estados Unidos e da OTAN. Só tem uma coisa, esses mísseis, esses 40 novos mísseis nucleares intercontinentais, eles são descritos como capazes de superar todo e qualquer sistema de defesa, sejam eles dos mais avançados do mundo. Eles não estão brincando, eles estão realmente prontos, absolutamente prontos para golpear o mundo. O Brasil é a solução. Povo brasileiro, nós temos que ir às ruas, independentemente da tua ideologia, o fato é que só restou uma alternativa. Esse governo tem que ser removido, tem que ser derrubado com todos os seus acessórios. Não há mais nenhuma alternativa. Ok. Se não... Minutinho só, olha, eu estou acabando de passar no chat da rádio a notícia do jornal O Globo, por favor, leiam atentamente. São 40 mísseis nucleares, estão apontados para este lado, ou seja, toda a América Latina e América do Norte, ok? Eles não estão brincando. Eles querem o domínio do mundo, por isso a coisa chama-se Nova Ordem Mundial. A Nova Ordem Mundial, ela vai querer o controle, repito, político do mundo, bélico do mundo e financeiro do mundo. Estão próximos de conseguir. Falta uma coisa, como eu vou alimentar toda essa gente? Usa o solo brasileiro. Se nós agora arrancarmos o Brasil disso, acabou a brincadeira. Nós vamos conseguir nos salvar e atrasá-los por no mínimo uma década. 10 anos para nós nos fortalecermos e os nossos aliados políticos e bélicos e acabar com esse sonho de louco que é exatamente a globalização, ou seja, o domínio mundial comunista. Quem te pediu a palavra? Fui eu, André. Oi. Walter, numa das nossas conversas, né? Eu comentei com você com relação a comprovar para o público que o domínio que a China tenta impor aqui já chegou na Petrobras, né? Que é dominar o combustível de uma pátria é parte do domínio, faz parte do plano, né? Você teria algum link aí para passar para o pessoal dos investimentos que a China já fez na Petrobras? Não tenho preparado, mas é muito simples. Google, Petrobras, China. A notícia não é tão antiga, não. Não. Eu vou passar aqui o link. Banco chinês fecha acordo de 3 bilhões com a Petrobras. Então, eles já começaram a entrar numa área muito, muito preocupante. Aliás, eu quero comentar com vocês uma coisa. Que infelizmente eu não sabia, eu não tinha feito esse link, me surpreendeu também ao Renato e ao Rogério. Vimos a saber ontem o seguinte: por que o governo fez tanto esforço para destruir os usineiros de álcool e açúcar no Brasil, não é? Não foi por acaso. Não foi por acaso, alguma coisa ali aconteceu que destruiu a possibilidade de continuar trabalhando em álcool e açúcar no Brasil. Perguntando, conversando aqui com você, André, e com o Roberto, que não estavam ontem na mesma reunião, vocês por acaso sabem o porquê tanta voracidade do governo em destruir o setor
de álcool e açúcar no Brasil? Eu acredito que é por causa das terras, né? Infelizmente não. Acontece o seguinte: os plantadores, ou seja, os usineiros de álcool e açúcar no Brasil, foram acharcados por esse governo que cobrava propinas de valores estratosféricos. E os usineiros acharcados não aceitaram de forma nenhuma. Não vou fazer parte disso. Mas de jeito nenhum. Bom, então nós vamos acabar com vocês. Aí fica muito claro e explicado o porquê do Petrolão. Sacou? Entendi. É muita canalice. É muita sujeira desses bandidos. Acabaram com um setor produtor, álcool e açúcar no Brasil. Isso você pode ter certeza absoluta. O usineiro vende a usina dele por bagatela para o chinês hoje. Mas não vai ser necessário. Não vai ser necessário, porque eu sou brasileiro e não desisto nunca. E eu vou para a rua. Dia 27 é o primeiro dia. Agora eu vou falar de uma campanha que nós vamos fazer. Nós vamos. Acontece o seguinte: não vamos desesperar. Oi. Aqui na minha região tem muita usina, né? Das 5 que produziam aqui, 3 fecharam. Sim. Só pra você ter uma foram base. 80 no Brasil. Foram 80 no Brasil. Né? Verdade. Não vai ser brincadeira. A luta não vai ser brincadeira, mas acontece o seguinte: o Brasil precisa do setor álcool e açúcar. Nós precisamos ajudar os usineiros a recuperar sua força de trabalho, a recuperar a sua produção. E só tem uma maneira de fazer isso: é derrubar esse maldito governo. Não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Porque ainda que o Brasil não seja 100% autossuficiente em petróleo, ok? Nós temos o álcool. Então, se em colaboração todos nós que temos carro flex usarmos a baixo preço, lógico, o álcool combustível novamente, nós vamos ajudar automaticamente os usineiros a voltar a produzir. Nós vamos usar muito menos petróleo e não vamos precisar comprar, ok? É tudo, que nem o, como é que é, um por todos e todos por um, os três mosqueteiros. Isso. Nós temos que fazer esse jogo aqui dentro, derrubar esse governo e realmente tomar atitudes que levantem a nossa economia, porque isso nos restabelece. Até o final do ano, eu venho dizendo, vai ser o maior índice de toda a história do Brasil de quebras, ou seja, falências, concordatas e desemprego. O motivo disso vocês já sabem. O plano comunista é ir minando setores e destruindo setores. Álcool e açúcar foi um. Isso porque a nossa presidenta falou que até o final do ano a situação está resolvida. Está resolvida assim. A nova ordem mundial deve estar mesmo. Não, exatamente, exatamente. O que eles querem é chamar atenção para todos os outros pontos, chamar atenção para assuntos de segunda ordem internos no Brasil, mas que logicamente preocupam, né? O desemprego alarmante, a quebra alarmante, o índice de concordatas, que hoje chama-se plano de recuperação judicial, alarmante. Por quê? Porque eles só precisam de mais 8 meses para tornar o Brasil um país comandado por ditadores comunistas. E nós não vamos nunca mais conseguir sair disso. Então eles querem desviar o foco. Nós não podemos mais perder o foco. Não há outro assunto a ser divulgado, discutido e estudado. É só o golpe comunista, que começa pelo BRICS. Inclusive aqueles posts, né, com aquelas imbecilidades que Jean Willis fala, aqueles outros falam, lá tem aquela mulher lá, aquela louca que o marido dela foi preso lá, que era bandido também, traficante, né? Sobre esse negócio de sexualidade tal e tudo mais. Meu, isso é tudo para criar fato. Eu já falei isso no Facebook. Eles estão criando um monte de fatos em várias áreas, que é para todo mundo ficar discutindo esses absurdos, ficar indignado com esses absurdos, e estão olhando para as formigas enquanto passa uma manada de elefante nas costas. Tá errado, Walter? E a hora que passar a manada, acabou, né? Acabou. A hora que passar a manada, acabou. Então, prestem bem atenção.
O pessoal tem divulgado, já há muito tempo, uma situação impossível, greve geral. Pode ficar tranquilos, porque agora que a cabeça do Lula está quase dentro da jaula e a Dilma já está praticamente fora do governo, as greves vão acontecer sim. Por quê? Porque eles querem desviar a atenção. Eles vão sacrificar a Dilma? Vão, não tenha dúvida, mas isso não muda nada. O nosso problema é que nós não estamos lidando com políticos. Nós não temos governos. O que nós temos ali é um monte de bandido. Bandido. Que tomaram de assalto o país e fizeram isso tudo pelas nossas costas. Eu... De madrugada, eu brinquei ontem com o Renato, mas é a grande verdade, preocupado com o país em achar uma solução. A minha cabeça me acorda de madrugada, sabe? Estou dormindo, de repente, aí eu já pulo aqui para o computador e escrevo o que me veio à cabeça. Acontece o seguinte, nós precisamos de uma ação maciça, rápida e eficaz. Então, uma madrugada dessa, há uns dois ou três dias atrás, a minha cabeça me acordou e eu escrevi um plano. E o plano de ação inclui cada um de nós, viu, ouvintes? Cada um de nós. Eu vou explicar basicamente o que... Não vou explicar totalmente, mas basicamente eu vou explicar o que vai ser feito. O SOS Forças Armadas, juntamente, eu creio, que com o nosso amigo Cássio, não me lembro o nome do grupo dele, Renato. Bom, daqui a pouco o Renato aparece. Voltei. Oi, o nome do grupo do Cássio? Ah, o Cássio? O Cássio, ele é o líder dos integralistas. Dos integralistas, certamente também com os integralistas e certamente com outros grupos intervencionistas e outros grupos. Agora, acontece o seguinte, minha gente, está provado em definitivo que ideologia daqui para frente não resolve mais nada. O povo todo tem que se unir por uma só razão. As Forças Armadas têm que cumprir o seu dever. Ponto final. Ah, mas eu lutava por impeachment. Sinto muito. Era só uma ilusão. Era com essas ilusões que o governo foi ganhando tempo. Ele precisa de mais 8 meses, mas eu estou revelando aqui hoje. Nós somos hoje um país tecnicamente comunista. Você não sabe o que vai te acontecer no futuro, teus filhos, teu neto, tua mulher. Os teus imóveis, você perdeu. Teu carro, você perdeu. Teu dinheiro em banco, você perdeu. Você é um Zé. Você é um mané. Quanto mais você tem, é exatamente esse que vai ser mais prejudicado. Não vamos deixar acontecer isso. Portanto, independentemente de ideologias, não há outra alternativa. A única forma capaz de retirar esse governo dentro da legalidade prevista na Constituição Federal e em demais leis, são as Forças Armadas, através da intervenção militar. Todas as outras alternativas já foram tentadas e o insucesso se mostrou patente. Não tem mais outra alternativa, não há mais outra alternativa. Então eu pulei... Da impeachment é tirar só uma peça do tabuleiro. Mas isso antes de você saber da nova ordem mundial e que o golpe comunista no Brasil já foi aplicado. Agora que você sabe que o golpe já foi dado, entendeu? E que eles precisam de muito poucos meses para simplesmente dizer, olha aqui, quem manda sou o ditador, você cala a tua boca, você virou escravo. Você vai trabalhar para mim. Você sabe como é que o cara vive lá em Cuba? Pesquisa. Se ele conseguir criar uma galinha calada dentro de um quarto, ele tem um ovo para comer. Se ele for pego, ele morre. E a galinha e o ovo são divididos com o Estado. É isso aí. Tá? Isso é o comunismo. Então, essa coisa brilhante, doce, que pregaram em nossas faculdades, é uma tremenda, uma mentira.
Eu tenho dó dos nossos jovens que não conhecem a nossa história, a verdadeira história. Muito menos conhecem ou tiveram convivência com pessoas de países que fugiram do comunismo. Que eles sim podem dar o depoimento. Ó, não entra nessa porque não tem saída. É fria. Você só escapa. Se você escapar, você está vivo. Se você ficar lá, você morre. Porque já dizia o grande poeta e cantor da minha época, sou velho, né? Pô, Taiguara. Não existe pior morte do que estar morto em vida. O cara se sente morto e vivendo. É essa a situação do comunista. O cara acorda de manhã, mas ele está morto. Ele não tem direito para nada. Tudo que ele é apenas um operário, um mandado, um merda, que não pode nem sonhar com um sanduíche do McDonald's, ele não pode imaginar que ele... Ele não pode imaginar nada. Ele não tem dinheiro para nada e sabe que não terá. Então, sabe que não terá. E se comunismo fosse bom, ninguém fugia de Cuba, né? De Cuba, da Rússia e daí por diante, meu amigo. Porque a China está muito longe, senão já tinha esvaziado. E assim por diante. É a coisa é muito, muito grave. É verdade. Coreia do Norte acaba de inaugurar uma embaixada na Venezuela. Anteontem. Passei a notícia para o Renato ontem. Anteontem, o próprio Kim veio a Caracas, na Venezuela, inaugurar uma embaixada. Ou seja, mais comunista do que a Venezuela, aqui na América Latina não tem nenhum outro país. Nenhum outro país. E se nós não formos imediatamente às ruas, e em grande, imensa quantidade, nós não vamos conseguir evitar o golpe final. O golpe final, o golpe já foi dado. Ponto final. O Brasil, tecnicamente, já é um país comunista. Só falta alguém em cadeia nacional de rádio e televisão, falou, ó, eu sou a ditadora aqui, eu sou o ditador, e cala a boca, porque amanhã tem toque de recolher. E tem mais, se não gostar, vai morrer. Que é o que acontece na Venezuela, pô. O povo não tem força nenhuma. Pois. Só para lembrar o pessoal aí, mais uma vez, sobre o ato aí para o dia 27, né, depois de amanhã, dois diazinhos só faltando, como nós não temos a confirmação ainda, mas eu queria dizer para as pessoas, não vou falar o que que é, mas eu queria dizer para as pessoas o seguinte, nós estamos programando uma surpresa lá na Avenida Paulista, no dia 27, que nunca, mais uma vez pegando o jargão do Lula, né? Nunca antes na história das manifestações nós vimos, né? Estamos preparando, se Deus ajudar, vai dar tudo certo. Você já sabe do que eu estou falando, né, Walter? Se Deus ajudar, vai dar tudo certo. Vai ser, assim, uma evolução e uma revolução nas manifestações, né? Então vai ser um negócio, assim, realmente totalmente diferente. E só vai poder ver quem estiver lá, velhinho. Sinto muito. Não é isso, Walter? É, verdadeiramente. Quem estiver lá vai arrepiar da cabeça aos pés a hora que vir o que vai acontecer. Não, ninguém pode esperar, ninguém pode imaginar, mas acho que vai dar tudo certo, nós vamos conseguir, ou se não, será na próxima e será breve, né? Então vamos falar um pouquinho da campanha que me acordou 4 horas da manhã. A campanha se baseia no seguinte, eu entendi que a cidade de São Paulo, ela tem uma particularidade que nenhuma outra cidade no Brasil tem. Ela tem gente do mundo inteiro e do Brasil todo. Então, me surgiu a seguinte ideia. Nós faremos, inicialmente, 100 mil panfletos e contamos com a tua ajuda para distribuir esses panfletos, avisando que o golpe já foi dado, que nós precisamos reagir, exigindo a tomada do poder pelas Forças Armadas, e a partir da a data eu vou divulgar, porque depende só da confecção final dos panfletos,
Nós vamos fazer grupos de duas ou três pessoas e vamos dar esses folhetos em estações de metrô, na entrada e na saída, na Avenida Paulista, em todos os bares, restaurantes, shopping centers. Universidades. Universidades, enfim. Nós vamos noticiar ao povo paulista, que certamente vai noticiar ao povo do mundo inteiro e de todo o Brasil, que o golpe já foi dado. Ô, Walter. E que nós precisamos reagir já. Imediatamente, essa ação, ela vai ser contínua. Por quanto tempo nós tivermos doações, nós vamos transformar dinheiro em papéis e ir alertando ao povo, e em seguida nós faremos uma manifestação. E não vamos parar. Se isso der certo, por que concentrar tudo em São Paulo? Porque São Paulo, capital, tem essa particularidade, e porque, voltando a 1964, a Marcha da Família com Deus foi feita em São Paulo, porque nós precisamos que a mídia, pelo menos a internacional, mostre ao mundo o que está acontecendo. Desta vez, a coisa é diferente. Nós, na Avenida Paulista, estaremos revelando ao mundo que fomos nós, o povo brasileiro, foi vítima do golpe comunista. E estamos alertando a todos os demais países capitalistas e democráticos que todos estão correndo o mesmo risco. Que nos ajudem a sair dessa situação, porque se o Brasil entrar, o mundo está ferrado. Viu, Walter? Essa é a estratégia. Pois não. Vou mandar um abraço aqui para a Aninha, né? Aninha, no dia 16 de agosto, nós também estaremos participando do mega evento, da mega manifestação. Inclusive, já está rodando, já foi feito um banner, já foi feito o evento no Facebook, né? Então, dia 16 de agosto, tá longe pra caramba, né, velhinho? 16 de agosto. Daqui até lá, nós pretendemos fazer várias manifestações. Inclusive, nós vamos, eu tô falando isso já faz um bom tempo, quem me acompanha sabe disso, nós vamos para as periferias. Nós vamos levar os nossos temas, não vamos chegar, evidentemente, na periferia com SOS, Forças Armadas e com intervenção militar, né? Que aí nós vamos chamar a atenção, mas vai ser os bandidos, tá certo? Nós vamos chegar na periferia com o nosso metagrupo, o SOS Pátria Amada, que eu já mandei fazer duas gigantescas faixas com os dizeres Deus, Pátria, Família, né? Diz com uma frase: desculpem o transtorno, estamos moralizando o Brasil. E nós vamos atuar, fazer a aglutinação de pessoas nas periferias e, com muita habilidade, atrair as pessoas para as manifestações na Paulista, porque o pessoal da periferia tem na mente deles que todas essas manifestações que nós fazemos na Avenida Paulista é manifestação das elite, como diria o Lula, né? Então é manifestação das elite. Então eles se sentem abandonados, eles se sentem realmente discriminados. Então nós vamos lá na periferia trazer a massa para a Avenida Paulista, entendeu? Então, até dia 16 de agosto, viu, Aninha? Nós vamos fazer outras manifestações aí, né? Talvez até outra manifestação na Avenida Paulista também. Nós vamos estudar aí as datas, a viabilidade e tudo mais, né? Mas sempre lembrando, prioridade agora é dia 27 do 6, portanto, depois de amanhã, né? A manifestação, o ato de repúdio às agressões sofridas pela fé cristã. Então, estamos aglutinando pessoas com esse tema através do nosso movimento Pátria Amada, né? E lá nós vamos esclarecer as pessoas. Vai ter
Vai ter muita coisa bacana nessa manifestação aí. Quero chamar todo mundo para ir mesmo. Vai ter é inovação. Essa é aqui a palavra. Essa manifestação agora do dia 27 vai inaugurar uma inovação nas manifestações, né? Ao invés de nós colocarmos lá, que nem aqueles grupos malucos de impeachment, todo mundo para pular, gritar e coisa e tal, nós vamos fazer uma coisa didática. É, vai ser quase uma aula de história, mas uma coisa muito bacana mesmo, uma coisa muito bem produzida, muito bem organizada. Eu tenho certeza que as pessoas vão gostar muito. Inclusive, viu, Walter? Depois você entra em contato lá com o Rogério, ele quer saber detalhes aí, ele quer discutir uns detalhes aí com você. Eu até esqueci hoje de pedir para você entrar em contato com ele. É, eu não tenho telefone nem Facebook dele e tal, mas se você me passar aqui em box, eu agradeço. Eu entro em contato imediatamente. Sim, tá? Vou passar sim. Então é isso. Eu vou ter que sair daqui a poucos instantes, né? Enquanto eu estiver por aqui, eu estou acompanhando o Walter. Tá. Eu vou passar um link muitíssimo importante, principalmente para quem tem preguiça de ler. Tudo que eu disse até aqui já foi dito pelo grande professor Olavo de Carvalho. Eu acabo de postar no chat da rádio. Tudo que eu conversei com vocês sobre o BRICS, a revelação que eu fiz, que o golpe já foi dado, está nesse vídeo do professor Olavo de Carvalho, do qual eu fiz uma síntese, enfim, e um estudo muito grande. Eu tenho aqui em minha posse mais de 100 links. É uma história contínua. Então nós vamos fazer uma série de hangouts, porque o assunto agora não importa outro. Agora o assunto é: temos que nos livrar do golpe comunista. Dado ele já foi. Nós só temos que ser mais espertos que os comunistas, ou seja, nós precisamos de agilidade. Só para finalizar e passo a palavra pro Roberto Spu, pro André Spu, eu quero dizer a vocês o seguinte: esses panfletos, eles serão bastante simples e eles estão amparados em um site que está sendo criado, tá? Do SOS Forças Armadas, mas já via Meta Grupo, é isso, Renato? É, vai ser movimento Pátria Amada. Ok. Aonde toda a história do BRICS, a verdade, vai ser exposta de forma plena. É óbvio que eu, Renato, todos nós sabemos que nós vamos sofrer vários ataques de vários setores, inclusive de políticos. Por quê? Porque o político nunca, ele vai tentar de tudo para assegurar a sua carreira política. E se a intervenção militar houver, nós não teremos políticos nessas cadeiras, Senado, o que será uma grande economia, né? Porque esses caras só souberam explodir a nação, né? Eles provaram que não servem para nada, muito menos para representar o povo que os elegeu. Uma das boas coisas é que nós vamos tirar o poder, por exemplo, de Fernando Collor de Mello, Lindenberg Farias e tantos outros, né? Maria do Rosário, enfim, esses cânceres ficam definitivamente longe da política e, consequentemente, longe de nos prejudicar novamente. Mas certo, todos nós sofreremos algum tipo de rechaça, de ataque. Eu não tenho medo, a tal ponto que este programa está sendo gravado e eu vou disponibilizar a cópia num link específico. Para quem perdeu, eu vou fazer deste programa aqui um podcast e vou disponibilizar o link ao Renato para que ele transmita o link desse nosso bate-papo aqui na rádio para quem perdeu. O assunto não é brincadeira, é de suma importância, é a revelação de que efetivamente o golpe foi dado. É duro
sentimentalmente a gente vir a saber disso, com todas as provas que eu coloquei, link por link, no chat da rádio, para que não digam, esse cara está inventando. Não, não estou inventando. Eu estou amparando cada palavra minha na prova efetiva. Então, nós vamos amparar tudo isso dentro de um site. Então, o cara recebe o panfleto na rua e ele tem a oportunidade de, via celular, tablet, computador, enfim, do amigo, da vizinha, de poder tomar ciência da situação real, do seu presente e do que lhe aguarda no futuro. Quer dizer, se o cara não lutar agora, não vier para as ruas exigindo que as Forças Armadas cumpram o seu dever, que está na Constituição Federal, única forma de a gente preservar as nossas vidas, a nossa liberdade e, em breve, a democracia, nunca mais. Portanto, essa é a má notícia que eu queria passar a vocês hoje, que ninguém está falando sobre a causa, estão combatendo as consequências. Parem de combater consequências. Se Dilma cair, não resolve nada. Se Temer assumir, não resolve nada. Se Aécio assumisse, não resolveria nada. Não adianta, porque os três poderes assinaram personalissimamente os acordos com o BRICS. Ou seja, eles sabem que há um risco muito grande do Lula ser preso, da Dilma cair, de se tornar insustentável o eventual e possível governo de Michel Temer. Então, eles não querem correr risco. E não correram mesmo. Então, pegaram o judiciário, o legislativo e o executivo e os fizeram assinar pelo Brasil. Como se eles tivessem esse poder, né? Assinaram pelo Brasil que, aconteça o que acontecer, eles estão com os comunistas. Nós vamos parar isso agora. Agora não é hora de ficar brincando dentro do computador no seu conforto. Saiam das suas áreas de conforto. É hora de nos ajudar. Eu tenho meia hora por dia para ficar na estação de metrô. Ótimo, obrigado. Em meia hora eu como um lanche, tomo um café e volto para o meu posto. Ou salvamos o Brasil agora, ou nada feito. Porque não há outra alternativa, nenhuma outra alternativa. Eu já vim abradando isso há muitos meses. Minha gente, não existe salvação para nós e para o Brasil. Na área política, diplomática ou jurídica. Está tudo dominado. Mas eu também fui surpreendido com o escândalo do golpe já acontecido, que tem uma aparência inocente, é apenas a formação de um banco, mas não é. Eu só quero relembrar a vocês o seguinte: quando a Alemanha de Hitler, a Alemanha nazista, que era comandada por um partido comunista, ela foi criada, com determinados moldes. E para que o Hitler conseguisse o domínio total e absoluto da Alemanha da época, o que ele fez foi quebrar todos o empresariado. Inclusive, eu estou em vias de marcar uma reunião pessoal com o presidente da Fiesp, o Skaff, revelando a ele, com todas as provas, o risco que nós estamos correndo direto para o comunismo. O Renato está sabendo disso, nós conversamos já, e alguns políticos, certamente, sabendo que vão perder seus cargos, mas pelo menos lavando a sua alma, né, vão certamente nos ajudar a conquistar a necessária intervenção militar. Não resta outra alternativa. Acabaram-se todas as anteriores, né? Nenhuma das anteriores. NDA. Agora é a intervenção militar constitucional ou nada feito. Se nós tirarmos o Brasil do BRICS, porque dessa forma, todos esses acordos que os nossos governantes representantes fizeram caem por terra. Esses 30 bilhões de dólares têm que ser repatriados, porque eles estão aqui dentro. A informação, eu passei para vocês, é que esse dinheiro está aqui, separado para ser usado. Ele não pode sair do Brasil,
E nós vamos ajudar o empresariado a voltar a ter suas empresas, o setor de álcool e açúcar e assim por diante, e vamos nos libertar desses lunáticos, desses assassinos, desses loucos que são os comunistas. Ponto final para esses caras. Nós vamos enfrentar o diabo de frente, mas vamos ter coragem. Eu sei que brasileiro é muito acomodado, mas agora não tem mais jeito. Ou nós vamos encarar isso como vida ou morte, ou nós estamos perdidos, tá? Passo a palavra para o Renato e para quem quiser usar da palavra. Não, perfeitamente, Walter, é isso mesmo. Oi? Posso dar uma palavrinha? Opa, vai lá, André. Vai lá. Você continua, Renato? Tudo bem. Bom, primeiro eu quero informar que sábado estarei lá, ombro a ombro, com todos os nossos patriotas. Maravilha. Tá? Não chega muito perto, que eu não gosto de homem, não, viu? Não, eu chego só por trás. Piorou. Então, sorrateiramente por trás. Me diga assim, André, em que quarteirão você vai estar que eu me comunico com você por seu... Então, estarei lá dia 27, junto com o pessoal, né? Eu que, por alguma uma série de fatores aí, não pude comparecer às outras manifestações, mas nessa vai dar para eu ir. Eu queria deixar aqui um recado para o pessoal da internet, né, para todos que utilizam-se da internet, que estão comodamente sentados em casa, né, discutindo o sexo dos anjos na internet, que é a armadilha que eles caíram aí desse monte de notícias, né, e de coisas esdrúxulas que estão sendo colocadas, inclusive propagandas comunistas, tá? De exército da China, fazendo ordem unida de forma coreográfica. Tem umas coisas aí maravilhosas para fazer a cabeça do povo, né? Que o chinês é tudo bonzinho. Então, prestem bem atenção no que eu vou dizer. Vocês que adoram a internet, assim como eu também gosto muito e acho que é uma ferramenta fabulosa, vai acabar. Se a gente não tirar a bunda da cadeira e não for para a rua, vocês vão sentir o gostinho que o povo cubano sente. Só para vocês terem uma ideia, inclusive a gente estava conversando, o Walter aqui, que me elucidou isso, em Cuba não tem internet nas residências. São só, como é que chama? Falhou aqui agora. Bom, são só internet coletivas, né? Tá? Então, para vocês terem uma ideia, a hora que você paga lá é mais ou menos de 8 a 9 reais em tese, né? Vamos dizer assim, só para fazer um cálculo, né? E o salário mínimo lá é 10 reais. Quem é que consegue utilizar a internet lá? Né? Difícil, né? E ela não é aberta, viu? E ela não é aberta. Não é como... Não, não. Na Coreia do Norte, na China, toda a mesma coisa. Ou seja, o governo libera uma parte da internet onde se pode ver e falar, mas tudo que tange contra o comunismo, contra o governo... Tá longe de chegar aos olhos e ouvidos dos comunistas. Então, se alguém está reclamando do Marco Zero, vocês não têm ideia do que vocês vão enfrentar pela frente. O Marco Zero é água com açúcar perto do que vão fazer na internet, caso os planos comunistas, né, vinguem. O que a gente vai fazer de tudo para não vingar, porque nós somos brasileiros, defendemos a nossa pátria, o nosso território, a nossa gente, o nosso povo, os nossos descendentes, ascendentes, bilaterais, enfim, nossos amigos, todas aquelas pessoas que nós gostamos e até o que nós não gostamos, nós vamos defender. Por quê? Porque isso aqui é uma pátria. As diferenças devem ser colocadas de lado, porque agora tem um objetivo maior, defender o Brasil. Defender o Brasil é
o top agora. O resto é tudo farinha. Entendeu? Defender o Brasil é ponto primordial. E nós temos que ir para a rua para isso. O Walter falou dos folhetos que vão ser feitos. Inclusive, vai colocar uma cópia desse folheto no site. Né? Num site que ainda vai entrar no ar, não é isso, Renato? É, exatamente. O www.movimentopatriamada.com.br. E eu queria, então, fazer uma sugestão. Como a gente não tem patrocínio da Petrobras, né, que todas as pessoas que tenham condições de entrar nesse site, né, imprimir esse folheto e fazer cópias deles para entregar e nos ajudar em todo o Brasil, não é só aqui em São Paulo, né, óbvio que o foco vai ser aqui em São Paulo, mas nós não temos condições de fornecer folheto para o Brasil inteiro. Então, esse folheto não vai servir só para São Paulo, não. Vai servir para o Brasil inteiro. Então, impressão. Exatamente. Poder ajudar. Os quer grupos dizer, intervencionistas ou não esclarecendo, intervencionistas. Né? Esclarecendo, perdão a interrupção, esclarecendo o seguinte. São Paulo, capital, foi a cidade escolhida porque ela tem essas qualidades particulares. Ou seja, não façam manifestações em outro local que não seja São Paulo. Nós vamos informar as datas, tudo direitinho. Não façam, porque nós precisamos aglutinar o maior staff, o maior volume de pessoas na Avenida Paulista. Avenida Paulista, ela tem uma característica muito importante. O fotógrafo, o cinegrafista, ele tem inúmeras possibilidades de alcançar a magnitude da manifestação. Nós ontem, em reunião, comentávamos sobre a grandiosa manifestação que foi a Marcha com Jesus. Né? Mas, infelizmente, foi muito difícil para os cinegrafistas conseguirem filmar e mostrar a dimensão, a magnitude, a quantidade de povo. E por outro motivo, na Avenida Paulista, ainda que a imprensa nacional minta, qualquer pessoa que conseguir olhar uma foto já sabe que é mentira, porque por metro quadrado não pode caber meia pessoa. E eles dizem, foram 300 mil pessoas. Imagina, foram mais de 3 milhões. Sem dúvida nenhuma. Né? Mas fora o povo que trabalha nos edifícios, que com o celularzinho na mão, vão tirar um monte de fotos e vão postar na internet. Exato. Mas viu, Walter? O pessoal da Folha, geralmente é o pessoal da Folha de São Paulo que erra a conta pra caramba, né, velho? Mas eu já tive informação que esse pessoal da Folha aí, eles já foram devidamente orientados a participar do Pronatec, que aí eles vão aprender a fazer conta. Só se for, viu? Porra, velho, você coloca 3 milhões de pessoas na Avenida Paulista, os caras vêm falar que tem 200 mil. Ô, Renato, vai pro Pronatec, velhinho. Ô, Renato. Sim. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos comprar umas 3 calculadoras daquela de camelô e mandar lá pra Folha. Também, porra, pode ser. Cara. Pode ser. É tão simples, é uma coisa tão, tão banal. Se você pegar aquele vídeo do drone que andou pela Paulista, aquele helicópterozinho que filma e anda pela Paulista, você vai ver o metro quadrado ocupado. É uma conta tão simples para você chegar a 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões de pessoas. É a coisa mais banal. Quer dizer, o que acontece é que nós temos que lutar contra essa mídia. Essa mídia vermelha. E eu tenho a ideia de como é que nós vamos lutar contra essa mídia vermelha. Nós vamos certamente expandir a nossa campanha no papel, no corpo a corpo, pelo Brasil todo, informando a verdade. Nós vamos ter vários sites onde tem toda a matéria, toda a verdade. Então, nós vamos calar a imprensa. A imprensa mente e nós esclarecemos. A imprensa mente e aqui e lá fora nós vamos esclarecer, porque eu estou montando um esquema com brasileiros no exterior
em diversos países que terão cópias do nosso site, atualizadas no mesmo momento. Então a imprensa se danou, porque dessa vez ninguém vai se amparar mais na imprensa pilantra, porque tem uma coisa, tudo que eu revelei hoje, nenhuma linha, nenhuma palavra a grande mídia revelou ao povo brasileiro. Ou seja, eles ajudaram a esse golpe maldito e comunista acontecer sob as nossas costas. Nós temos que abolir a imprensa, a grande imprensa, a grande mídia brasileira. Nós temos que fazer a notícia chegar ao público, a verdadeira, e com o amparo da internet e outros meios, como celulares, WhatsApp, vai ser criado um grupo, WhatsApp, a pessoa não vai postar nada para nós, nós vamos postar a notícia para as pessoas. E assim por diante. Já dei um jeito, já dei um jeito. Vambora. É, eu queria aproveitar o gancho do Spu aí, para dizer o seguinte, olha pessoal, não adianta a gente ficar reclamando do povo, né? Então geralmente quando tem algum fracasso, alguma decepção com o público em manifestação, em manifestações, geralmente nós somos induzidos a culpar o povo. Mas olha que povo omisso, né? Não comparece, não está nem aí. Está nos barzinhos tomando cerveja e o Brasil desmoronando, né? Que cacto de povo que é esse? Bom, então nós precisamos entender uma coisa. A grande mídia, a gente tem que pegar sempre como referência a Rede Globo, porque é a maior, né? Então ela sempre vai ser a referência, simplesmente omite a verdade das pessoas. Ó, imaginem vocês o seguinte, que o Foro de São Paulo, que é um negócio devastador para nós brasileiros, ele foi denunciado pelo Olavo de Carvalho, mas depois que já existia há mais de 10 anos, né? Ou mais até. Mais, então, e esse período todo, foi devidamente omitido pela grande mídia. Então, o que nós temos que fazer? O Facebook, que era uma das principais ferramentas que a gente vinha utilizando aqui, ele está sendo censurado, né? Depois que a Dilma teve aquele encontro com o dono do Facebook lá no Panamá, nós oposicionistas, quando eu falo nós oposicionistas, é porque nós somos a oposição de fato nesse país, nós os movimentos sociais. Nós temos sido sistematicamente censurados. Então, a abrangência dos nossos grupos, numa proporção assim, era 100 mil pessoas que uma determinada publicação abrangia, hoje está chegando a 5 mil. Então, foi reduzido assim drasticamente. Então, quando nós temos uma manifestação como essa do dia 27, todos nós devemos publicar, compartilhar, comentar, né? Pedir para as pessoas, fazer com que cada um, mais 5, 6 pessoas passem a compartilhar, etc. Porque temos que fazer a informação chegar. Porque sem a informação chegar, nós vamos continuar o quê? Patinando. Por isso que nós estamos adotando agora a estratégia do panfleto. Eu sei que já tem muita gente panfletando, mas só que nós vamos fazer um negócio completamente diferenciado, de alta qualidade gráfica, de alta qualidade visual, que é para causar impacto. Porque se você chega com um papelzinho qualquer, você distribui um panfleto com... Eu sei que as pessoas podem até achar ruim o que eu estou dizendo, mas a verdade é essa. Por mais bem intencionados que nós estejamos, se você chega com um papelzinho que não oferece assim um atrativo, a pessoa vai parar realmente para ler, o cara pega na primeira esquina, ele amassa e joga fora. Essa que é a dura realidade. Então nós vamos fazer um panfleto de alta qualidade gráfica, com um conteúdo muito bem trabalhado, muito bem desenvolvido,
né, com aparência realmente de um troço profissional, né, e eu acho que com isso nós vamos conseguir alcançar aí o efeito desejado. Então, como o Walter já disse, inicialmente nós vamos tentar trabalhar aí com 100 mil panfletos. E numa segunda etapa, né, a gente vai pensar talvez 1 milhão de panfletos, se tudo der certo. Se com esses 100 mil panfletos nós conseguirmos o objetivo, né? Então, qual é que é o objetivo? É que dos 100 mil panfletos, nós consigamos atingir efetivamente, no mínimo, 60%. Ou seja, 60 mil pessoas, né? Então, nós vamos disponibilizar o site, vamos disponibilizar o endereço dos grupos, né, do SOS Forças Armadas, do Movimento Pátria Amada, para que a gente comece a aglutinar as pessoas em torno desse trabalho que nós vamos realizar agora muito firmemente. Então, aquelas pessoas que realmente estão interessadas, sabe, em mudar aqui esse país... Desde já eu quero deixar convidadas, me mande mensagens no inbox, me mandem e-mail, o que vocês puderem, para se colocar à disposição de trabalhar essa panfletagem. Nós vamos precisar de muita gente, de muita gente. E nós vamos precisar fazer uma panfletagem de qualidade. Não vamos simplesmente entregar um papel na mão da pessoa. Nós vamos ter que elaborar uma frase de impacto. Olha, por favor, leia aqui esse panfleto que está falando coisas sérias a respeito do nosso futuro aqui no país. Sei lá, vamos bolar alguma coisa, né? Porque simplesmente dar um panfleto na mão da pessoa, ela também, por hábito... É que o brasileiro recebe tanto panfleto, velho. Você sai na rua por aí, os caras te dão um panfleto pra caramba, entendeu? Então, se você entrega o panfleto e tem uma frase... para instigar o interesse da pessoa para ler aquilo ali, nós aumentamos, temos a condição de aumentar esse percentual de aproveitamento. Né? Então, eu quero convocar desde já. Agora, aquelas pessoas que se reúnem em restaurante, sabe? Que promovem reuniões para, como é que fala? Por aclamação, né? Instituir um líder, isso é uma bobagem que não tem tamanho. A gente querendo aqui salvar o Brasil e os caras querendo fazer politicagem, fazer autopromoção, sabe? Isso é uma coisa que me deixa num estado de nervo tão grande, meu, que se eu pudesse mandar o cara ir tomar no... eu mandava, entendeu? Porque, olha, vou falar uma coisa, velhinho. Estamos aqui para ajudar a salvar o Brasil. Eu estou dando a cara, o André, o Walter, o Roberto, a Alessandra, todo mundo. O Rogério sobretudo, que é um baita do empresário, está com a gente aí, entendeu? Obrigado, Rogério, sei que você está ouvindo a gente. Então, meu, nós precisamos de ter pessoas desse calibre, desse comprometimento. Agora, pessoazinhas, a gente não precisa. Nós precisamos de pessoas comprometidas, pessoas que realmente estejam interessadas em a gente mudar essa situação. Eu vou falar mais uma vez. Quando uma crise atinge os inatingíveis, ou seja, aquele mega empresário, aquela pessoa milionária, quando uma crise atinge essas pessoas, é porque, meu amigo, na hora que o tsunami, que era a marolinha de 2008, chegar na sua cabeça, você vai estar ferrado. Aliás, todo mundo já está ferrado, né? Essa que é a verdade. Inclusive, eu quero sugerir aqui, filhinho, se você tem um emprego, faz de tudo para manter o seu emprego, cara. Faz de tudo. Se você é um escriturário, procure ser o melhor escriturário do mundo.
Se você é um atendente, um vendedor numa loja do varejo, procure ser o melhor vendedor do mundo. Porque se você perder o seu emprego, você não vai arrumar outro. Não vai. Então procure trabalhar da melhor maneira possível. E vamos começar a boicotar esses absurdos de preço. Vamos deixar de comprar artigos, produtos supérfluos. Porra, eu fui com uma vontade hoje de comprar, velhinho, um pé de moleque, né? Um bolso pé de moleque. Eu desisti, falei, não vou comprar essa merda. Não vou pagar 15 pau num pacotinho de pé de moleque. Nem ferrando. Entendeu? Então, vou passar a vontade? Vou. Mas não vou mais comprar coisa que eu acho que tá caro. Se todo mundo começar a fazer isso, eu quero ver se esses canalhas aproveitadores não vão abaixar o preço. Porra, 10, 11 pau um quilo de batata, cara? 8 pau uma dúzia de ovos? Não tem pobre que aguenta um troço desse aí, meu. Não tem, não tem como. 100% na conta d'água? E a carne? Porra, a carne, meu amigo, eu nem falo da carne porque carne já tá no preço de ouro. Vai se ferrar. Se o cara for no mercado e querer comprar carne, ele tem que assaltar um banco antes. Pô, o troço tá caro pra caramba, meu. Então não dá pra gente ficar... Ó, não dá pra gente continuar mais em casa. Ah, não, eu vou ficar aqui, os caras vão lá fazer a manifestação... Aí eles vão lá e resolvem tudo pela gente, eu vou ficar aqui em casa. Meu amigo, é que o brasileiro, infelizmente, a maioria esmagadora pensa assim, que a coisa vai, que vai chegar alguém, um grupo de pessoas, alguém, uma pessoa, sei lá quem, e vai dar um jeito e no final tudo se resolve. Mas só que a coisa agora, meu, o bicho tá pegando, cara. Pensa você para uma General Motors, uma fábrica de carro inteirinha, parar, não produz mais porra nenhuma, por 30 dias, você consegue mensurar o que isso significa? Botou todo mundo em casa, falou, não, vamos fechar as portas por 30 dias. A coisa está arrebentando, e a sua empresa onde você trabalha, também vai arrebentar. Pensa no caso do HSBC, uma instituição financeira que vive do mercado, do capital, falar que vai abandonar o Brasil, o país que paga os maiores juros do mundo, que proporciona o maior lucro do mundo para um banco, é porque isso aqui está indo para o vinagre. Entendeu, Walter? É verdade. Agora, uma notícia muito triste que eu vou revelar... Porra, Walter, vou também, pelo amor de Deus, vou pegar aqui um sal grosso, um galinho de arruda, colocar na orelha. Agora tu vai dar notícia ruim, velho. O negócio é assim, eu venho avisando que o governo, ele ataca setores empresariais e derruba, né? Então nós sabemos que a Friboi é do filho do Lula, enfim, foi injetado ali uma fortuna impressionante. Também tenho notícias de amigos que tinham fazendas no Mato Grosso, criação de gado, e o mercado ficou tão ruim pelo monopólio que o Lula criou, né, junto aos dele, que eles acabaram vendendo fazenda de gado, se desinteressado. Bom, isso aqui, se ficar, você não tem para quem vender. Então acontece o seguinte, eles estão, podem checar no Rio Grande do Sul, um dos maiores produtores de carne, de gado, enfim, eles estão arrebentando os frigoríficos. Eu vou pegar essa notícia para trazer a público amanhã. Então, mais um mercado que aonde tem o dedo do Lula, ele vai querer destruir, puxar só para ele, é o da carne. Já está acontecendo. Infelizmente. De boi, né? Ele quer o monopólio. Se você não tiver carne da Friboi para comprar, você não tem nenhuma. É isso que ele quer fazer. Mas, o Walter, inclusive nós já falamos aqui, né, esses dias, que esses caras aí, velhinho, compraram uma firma que abate frangos lá na Europa. Me fugiu o nome agora. Se tiver alguém aí para me ajudar, coloca no,
no chat da rádio aí. Porra, velho, os caras compraram uma empresa lá, era o equivalente à Sadia aqui, tá? R$1,5 bilhão de dólares. Os caras compraram lá. Um bi e meio, cara, de dólares. Sabe o que acontece? A gente fala assim, eu tenho certeza que deve ter pessoas que não conseguem nem mensurar o quanto de dinheiro que é isso. Não dá... Na cabeça das pessoas mais simples assim, o cara não consegue entender isso aí, velho. Sabe? A gente vai ter que trabalhar isso na cabeça das pessoas também. R$1,5 bilhão de dólares, meu! Cara, é dinheiro! Que eu acho que você passaria a vida inteira contando dinheiro. Você passaria a sua vida inteirinha só contando esse dinheiro. Eu quero me despedir aqui de vocês, eu vou ter que sair agora, dizer que amanhã a gente está de volta. Quero agradecer a paciência, a audiência de vocês até esse horário, né? E, como sempre, o SOS Forças Armadas, graças a Deus, sempre trazendo inovações, né? A gente sempre procura sair na frente. Agora, não é porque nós queremos ser os bons, não. É porque nós trabalhamos, caras. Ontem, eu acabei de ouvir agora há pouco aí o Walter falar que pulou da cama às 4 horas da manhã. Ontem eu deixei, nós estávamos em reunião, eu deixei o Walter lá na casa dele, era 1 hora da manhã. Então esse cara dormiu 3 horas, meu. Então nós estamos trabalhando. Por isso que nós sempre temos aqui as ideias, ações e atitudes sempre à frente das outras pessoas. Tá certo? Então, Walter, vê se você dorme mais aí, velho. A gente precisa de você inteiro aí no dia 27. Não, estarei lá, sim, sem problema. Então, um grande abraço, obrigado para todos aí pela paciência, pela audiência. E amanhã estamos de volta aí, a Hora da Verdade, no SOS Forças Armadas Web Radio. Eu vou aprender a falar esse troço um dia. Um abraço, pessoal. Um abraço, Renato, obrigado. Olha, gente, eu postei sobre a notícia que eu dei dos frigoríficos sendo fechados no Rio Grande do Sul, postei no chat da rádio 3 links simples que eu achei aqui numa pesquisa imediata. A coisa tá muito ruim se nós não formos na jugular e exigir que as Forças Armadas tomem o poder e derrubem esse governo. Não vai acontecer, porque nós não estamos lutando contra um governo. Eles não têm o medo político. Eles não querem saber de carreira política, não querem saber de nada. O que eles querem, efetivamente, eles praticamente já têm, que é a perpetuação no poder e de forma comunista. Nós temos que ir para a rua, nós temos que distribuir panfletos. Preciso de ajuda para criar o grupo WhatsApp e para passar as notícias. Preciso de ajuda para manutenção do site. Preciso de ajuda na Avenida Paulista, em São Paulo, para distribuição desses panfletos. E, logicamente, que nós vamos fazer sucessivamente, em curtos espaços de tempo, manifestações, né? Nós vamos trazer o povo à realidade, eles vão ler, ver, ouvir a realidade, aqui nós fomos atirados pelas costas na calada da noite, e é momento de reação. Agora não tem mais o que fazer, não podemos mais contar com salvadores da pátria. Eu há muito venho dizendo, aqui não existe salvador da pátria. O único capaz de salvar o Brasil é todo o povo brasileiro. Não é um nem dois. É o povo brasileiro. Unido em uma só causa. Agora sim, nós vamos saber verdadeiramente de todos os movimentos, de todas as pessoas, quem é patriota e está lutando por um futuro, um presente e um futuro bom e melhor, e quem estava nisso só por política. Uma coisa é importante ressaltar. Intervencionista que sonha com seu cargo político
Em primeiro lugar, ouça a palavra de um homem de 55 anos e muito vivido. Você está perdendo seu tempo. Porque nós vamos ficar sem políticos, sem cargos políticos durante bons anos. Bons anos. Vai ser necessário para que nós possamos limpar o Brasil. Nós precisamos das Forças Armadas lá, como salvaguarda, como nossa proteção, porque nós podemos sofrer ataques de países vizinhos, porque nós estamos circundados com todos os países comunistas. Eles podem tentar um ataque, o Brasil precisa de uma estratégia de defesa. E mais importante é que cada um de nós se conscientize do seu valor nesse momento. Do que, com o que você pode colaborar com a causa de libertação e de volta à democracia nesse país. Eu tenho meia hora, me empresta essa tua meia hora, porque você está doando a mim, a você e aos teus. Os nossos serviços, o que puder ser feito para libertar o país do comunismo, será feito e será um grande feito, por menor que pareça, ele será um grande feito. Portanto, é hora de arregaçar as mangas e começar a lutar para valer. Chega de ir para a Avenida Paulista tirar foto, fazer passeio de domingo, porque nós não estamos lá para isso. Ninguém tem que ir para isso. Nós temos que ir para a seriedade, é um ato cívico, é um ato de exigência. Antes que seja tarde demais. Vamos lá, André. O que, que você tem a comentar, meu querido? Vou pegar um café enquanto você comenta. É, eu acho que é isso mesmo. Nós temos que ir para a rua e usar todas as estratégias que nós pudermos usar, né? Panfleto, faixa na avenida, uma das maiores ajudas que eu acredito que possa ocorrer, né, na minha opinião, é um chamar o outro. Então, você que acredita que nós podemos ainda salvar o Brasil, leve mais gente com você, mas leve gente que não vai para passear, como o Walter falou, que vai para lutar mesmo, vai lá, porque lá vai ter muita o movimento... Pátria Amada, né, que é o mega movimento, né, o metagrupo, né, vai esclarecer muita coisa lá no lugar. Vocês não têm ideia do que vai ser esclarecido, né, é algo que já deveria ter sido esclarecido há muito tempo, mas infelizmente com essa distorção, essa lavagem cerebral que fizeram nas pessoas, esses profissionais do socialismo, que nada mais é que comunismo, né, incutiram na cabeça das pessoas, né, Comissão da Verdade, esses programas de anos de chumbo, não sei o quê, tudo mentira. Isso daí precisa ser recontada toda essa história, certo? Quem for na Avenida Paulista vai saber de muita coisa. Tá? E principalmente sobre o BRICS, que é o nosso inimigo número um. O inimigo número um do Brasil é o BRICS. E o BRICS age pelos tentáculos dele, que é, nós já sabemos que é PT, PCdoB, PSOL e etc. as mais e todos os aliados. Então nós precisamos sim unir, tá? Ficar ombro a ombro, todo mundo, e lutar contra esse mal que nos assola, né, que está na porta da nossa casa. Na porta da nossa casa. Então, não abra a porta para ele entrar, ao contrário, entendeu? Se for para abrir, é para meter chumbo e botar esses caras para correr daqui. Não abra a porta e faça como você faz com um vampiro. Entra, vamos conversar. Não dá para conversar com esse pessoal. Não tem conversa. É que nem aqueles caras que estão matando os cristãos lá do outro lado do mundo, que a Dilma falou que tem que ter diálogo.
Né? Não tem diálogo, não tem conversa, não tem blá blá blá. Então vamos sair da internet, vamos para lá, para Paulista, vocês que estão nos ouvindo, que são de outros estados e que têm condições de vir para Paulista, venham também para que a gente faça um movimento monstruoso, como nunca foi visto antes na história do Brasil. Tá? Lá nós vamos tratar de vários assuntos, né? Inclusive sobre a agressão à fé cristã e vários outros temas, inclusive também sobre esse negócio do BRICS. Tá? Então, vamos todos, dia 27, agora, sábado, às 11 horas começará o evento. Quiser chegar mais cedo, pode chegar, não tem problema nenhum. Será um prazer, a gente pode até bater um papo lá, eu, Renato, Walter, Roberto, Alessandra, enfim, todas as pessoas que são, que amam esse país e que estão na luta para não deixar a nossa bandeira ser vermelha, né? Vamos lá para a avenida, vamos conversar, vamos trocar ideias, vamos trocar informações, porque muitas das informações que chegaram até hoje para o povo brasileiro são informações distorcidas, tá? E lá vocês vão saber, propositadamente, já para preparar, né? É o tal negócio, é a estratégia política. É, aquela estratégia política, eu vou denegrir o meu adversário, eu vou denegrir o meu adversário para que eu cresça e eu pareça ser o herói. Então, é a mesma coisa que os comunistas estão fazendo aqui. Pode falar, Renato. Não, só para lembrar sobre essa questão de denegrir a imagem, que aqui nós somos bonzinhos. Nós não falamos hoje em nenhum momento, volta aí, vai poder comentar. Nós não falamos em nenhum momento da mulher sapiens, do homem sapiens e da mandioca, tá certo? Não, porque isso é irrelevante, isso é uma estupidez, uma bobagem. Não há outro assunto. Agora que o povo descobriu. É muito engraçado, né? Realmente é muito engraçado, mas isso é irrelevante. A nossa informação, o SOS Forças Armadas, ele prima pela notícia, e a notícia que realmente interfere na vida presente e futura das pessoas. A gente só brinca com isso no momento relax, né? É, a gente brinca no momento de relax. Aliás, já chegamos a ele, porque já são 10h42. Mas, a partir do momento em que eu revelo a todos que o Brasil já é, tecnicamente, um país comunista, provo que está tudo fechado, os acordos, está tudo amarrado, qualquer outro assunto é assunto de quinta categoria, não vale a pena, né? O que nós temos que estudar, que procurar uma cabeça, duas cabeças pensam mais que uma? Lógico, nós temos que procurar uma união para que as ações de rua e as ações de internet, redes sociais, sejam cada vez mais fortes. Não tem essa coisa de divisão, de grupo, nós chegamos a um ponto em que não há outra alternativa. É intervenção militar constitucional e nada mais. Acabou. Acabou. Se realmente aqueles caras que defenderam o impeachment são brasileiros patriotas, é o momento de eles mudarem de vertente. É agora. Porque o impeachment não deu em nada. Não deu em nada. Não adianta manifestação. É. Não adianta, mas eu vou fazer uma mega manifestação, isso aí é showzinho. Vocês não têm nada de solução efetiva a apresentar. Vocês querem aparecer. Nós não estamos lutando para aparecer. Nós estamos lutando para tirar o Brasil desse engodo, desse problema que pode se tornar definitivo, irreversível. Nós temos uma solução a ser adotada. Porque, em contrapartida, aqueles que defendiam o impeachment levaram muitas pessoas a acreditar que aquilo poderia dar certo. Lógico que não daria certo. Então, eles conseguiram ganhar mais tempo para esse governo pilantra e comunista continuar fechando acordo. Olha, gente, eu quero deixar claro o seguinte. Eu vou pegar a notícia e vou postar para vocês. Desde que o Renan e o Cunha estiveram
na Rússia, há duas semanas atrás, foi no final de semana, muita coisa nova já aconteceu no BRICS, tá? Muita coisa nova. E eu vou postar uma notícia estarrecedora aqui, tá lá no chat da nossa rádio, e ela dá conta de que missão governamental e empresarial de Goiás vai fazer negócios na Rússia. Já foram. Seguiram no dia 19 para a Rússia. Missão governamental e empresarial de Goiás. Que negócio é esse? Que negócio é esse? Então, o que está acontecendo? Eles estão fortalecendo o golpe comunista. Quem ficar fora disso não vai ter o que comer. Quem tiver aliado a eles, eventualmente vai ter alguma coisa. Tem muita coisa correndo agora. Eles estão no desespero porque foram descobertos. Eles estão desesperados para finalizar o golpe. Nós temos mais pressa. Nós temos que sair do nosso conforto. Nós temos que ir para as ruas, mas não em várias cidades. Nós temos que ir para a Avenida Paulista inicialmente e fazer uma grande manifestação. Porque eu moro em Jundiaí. Eu falei hoje com o Tunico. Falei, Tunico, não faça nada. Não, vou fazer. Não faça nada em Jundiaí. Pega o grupo e vamos todo mundo para Paulista. Mas por quê? Porque aí a gente concentra um volume de pessoas muito maior. Nós precisamos mostrar ao Brasil inteiro e ao mundo o que está acontecendo. É muito diferente você ter 1 milhão de pessoas na Avenida Paulista bradando, exigimos intervenção militar já, agora, em um só tema, do que você ter 3 milhões bradando cada um uma língua, impeachment, o outro não sei o que lá, o outro intervenção, não. Agora é uma língua só, acabou, porque todas as anteriores, alternativas anteriores, se esgotaram por si só. Vocês querem se salvar? Então arregaça as mangas e vamos para a rua. Vamos para a rua quando você puder, porque nós vamos precisar de gente em todas as estações de metrô. Nós vamos precisar de gente no Parque de Ibirapuera, finais de semana. Nós vamos precisar de gente andando na Avenida Paulista, em cada lanchonete, em cada bar, em cada restaurante. Nós vamos precisar de gente em shoppings, em estacionamentos de shopping. Aonde houver povo que nós precisamos noticiar a verdade. O Brasil, tecnicamente, já é um país comunista. Ou seja, a vida que você tem hoje, ou você luta para assegurar, ou você está ferrado. Porque se o dono da empresa quebrar, você está sem emprego. E não vai ter outro dono de empresa. Não, ah, mas o Brasil é grande. Uma o coisa Brasil é grande, grande, mas vai falir inteiro. Fala, André. Só precisa ir para Paulista, porque é lá que nós vamos mostrar a verdade, a realidade, tudo o que está acontecendo que não é informado pela grande imprensa à população brasileira e à população do mundo. Tô certo? Exatamente. Não dá para fazer várias manifestações? Porque não dá. A elucidação de tudo que está acontecendo vai acontecer dia 27, a sábado agora, às 11 horas, na Paulista. Que não é às 5 da tarde. Pois? Lógico que o foco dessa manifestação do dia 27, como já tinha sido marcado, é o ato de repúdio às agressões contra a fé cristã. Lógico. É o primeiro ponto. Mas como nós temos das 11 horas da manhã até as 5 da tarde, nós temos um bom espaço de tempo, obviamente que nós vamos aproveitar para comentar e provar que o golpe foi dado. O brasileiro precisa saber que ele está a um passo de se tornar um escravo comunista. O empresário, eu estou tentando conversar diretamente com o presidente da Fiesp, o empresário precisa saber que a empresa dele vai valer banana e que ele é um homem falido. Os empregados desse cara têm que saber que estão na rua e não tem como sustentar a família. E outra coisa. Não tem mais dinheiro, Rodando. Essa parada gay aí tem tudo a ver com isso tudo. Tem, lógico que tem. Ela foi feita com a finalidade. Aliás, tudo isso que está acontecendo é tudo para desviar a atenção do verdadeiro
causador do problema, né? A causa, o que é? Nós temos que combater a causa. Qual é a causa? A causa é tirar o Brasil do BRICS. Tirando o Brasil do BRICS, nós vamos nos salvar. Se não tirarmos, nós vamos todo mundo ser comunista. Querendo ou não, meu amigo, você vai acabar tendo que aceitar ordens ou morrer, porque vão te matar. É, ser comunista não, mas vai ter que ficar de joelhos para eles, né? Exatamente. Se você quiser sobreviver, você tem que aceitar as ordens dele, o que eles quiserem. Caso contrário, vai como em qualquer país comunista, como aconteceu em Cuba, né? Um exemplo, uma chacina. Você é o quê? Não, eu não concordo, eu sou democrata, eu quero a democracia. Então, pum, tá morto. Menos um, vai. Tem outro? É isso. Quer dizer, o nosso povo não é possível que seja tão covarde a ponto de, numa hora de extremo risco, não pegar o que pode ir para a rua e falar, não, eu tô nessa luta. É mais um soldado que está ali. É mais um a participar as pessoas. Não precisa convencer, porque a pessoa vai se autoconvencer, ela vai ter todas as fontes. Ela vai ver os vídeos, os áudios, ela vai ler as notícias, ela vai saber que aquilo lá é real, ponto final. Não precisa convencer ninguém. A pessoa vai se convencer de que, infelizmente, não tem outra alternativa. Ou as Forças Armadas tomam o poder e arrancam essa cúpula comunista daí, ou nós estamos ferrados e nós temos muito pouco tempo. E saibam. Nós temos provas bastante consistentes do que está acontecendo, né? Provas nem consistentes, elas são irrefutáveis, né? Não dá discussão, a prova está ali. Esse último link que eu passei, podem dar uma olhada aí, que fala sobre a missão governamental e empresarial de Goiás, veja de onde eu tirei isso. O site é comunista, sputniknews.com. Então, se eles, os comunistas, estão noticiando isso, a coisa está mais avançada. E agora, sabendo que o povo, através de mim, através de hoje, do que aconteceu aqui hoje, que é um marco na história, eles vão acelerar esse processo o máximo possível. Nós precisamos de você amanhã na rua. Então, por favor, preparem-se. Vamos na luta. Vamos à luta. Não temos tempo para ficar parados. Nós vamos... Bom, nós... Vai lá, o seguinte. Você lembra... Eu vou falar uma frase aqui, eu acho que você vai lembrar, que é do seu tempo, Walter. Extra, extra, extra. O molequinho na rua vendendo jornal. Lembra, né? Então, extra, extra, extra. O Brasil está à beira do comunismo. Entendeu? Roberto, a gente tem que falar assim. É. O repórter esso, é. É isso mesmo. Gente, ó, há 3 meses atrás, nós falamos aqui na rádio a respeito de um trabalho de formiguinha. Hoje, nós temos que acelerar esse processo. Hoje, o tratamento é choque. Nós vamos ter que acelerar isso, fazer a coisa acontecer o mais rápido possível, porque eles estão um passo à nossa frente. Não é nós que estamos um passo à frente deles. Eles estão adiante, há muito adiante. Então, nós temos que fazer um tratamento de choque. É coisa assim de, sabe, para salvar o Brasil, UTI. Desfibrilador é o nome do equipamento, né? Boa. Tem que fazer o mais rápido possível. Aos ouvintes aí que estavam dizendo que não estavam conseguindo abrir os links que o Walter mandou, eu peguei todos e coloquei lá na página do Pátria Amada, lá, viu? O movimento Pátria Amada, gente. É só entrar lá que tá tudo lá. Eu coloquei todos lá. Vocês vão conseguir fazer, do Facebook. O Pátria Amada... É o Movimento Pátria Amada. Eu quero saber onde... Me passa esse link para eu postar lá na rádio, para que ninguém se engane, porque eu estou vendo alguns Pátria Amada aqui. Não, a denominação é o grupo. Movimento Pátria Amada. Isso. Viu, Walter? É grupo do Face. Ah, tá. Então eu acho que eu não tenho. Peraí. Eu tenho a comunidade SOS Forças Armadas, mas... Não, peraí.
Já vou resolver para você. É, coloca o link lá no chat da rádio, que eu também pego. Entendeu, pessoal? Então fica aí, ó. Vamos acelerar esse processo, vamos, sabe, fazer acontecer o mais rápido possível. Porque não dá pra gente ficar parado, não. É, em algumas horas, porque logicamente essa gravação é grande, ela vai ter que ser postada para um servidor de áudio, né? Em algumas horas eu coloco no mesmo servidor, eu coloco no Pátria Amada o link para que quem perdeu o programa de hoje possa ouvir com toda a calma. E por favor, minha gente, a situação não é grave, é gravíssima. É à beira da morte mesmo. Passem para todos os seus parentes, conhecidos, amigos, passem o link e falem, olha, escuta que isso aqui é a verdade. Os links provando a verdade estão aqui. Divulguem isso. O que eu falei hoje aqui é notícia de primeira mão. Ninguém ainda se deu conta do que aconteceu na calada da noite, nas nossas costas e no silêncio. Infelizmente, a verdade está exposta. Amanhã, 20 horas e 30 minutos, 8 e meia da noite, horário de Brasília, nós voltamos a falar sobre o assunto, porque o assunto BRICS é muito mais complexo, é muito mais longo do que isso. Bom, eu faço aqui... obrigado, gente. Obrigado que vocês me colocaram aqui. Olha, eu não participava do grupo, poxa vida. Então tá pendente aí, Renato. Depois você me aprova, por favor. Eu quero me despedir, agradecendo a presença e a audiência de todos. Esperando contar com vocês a partir das 20 horas e 30 minutos, horário de Brasília, 8 e meia da noite, amanhã, para a gente dar continuidade. E avisem a todos os brasileiros que ouçam a rádio amanhã, porque tem mais. Tem muito mais bombas que eu vou comentar e vou mandando as provas, os links todos, tá bom? Forte abraço a todos. Passo a palavra. Roberto, link tá todo quebrado lá. Tá todo quebrado? Tá todo quebrado. Walter, eu acho que seria o caso de você pôr o link direto lá no Movimento Pátria Amada. Porque o link está todo quebrado, por isso que o pessoal não está conseguindo entrar. Tanto é que ele não deu link lá no movimento. Ele não está dando link, está todo quebrado. Não tem problema. Então, os links que eu postei hoje, eu posto juntamente com o link do áudio do programa de hoje, tá bem? Beleza. Então tá bom. Então não se preocupem. Vai ficar no Pátria Amada e eu vou fazer uma cópia e colocar também no SOS Forças Armadas. Assim ninguém já sabe. Feito. Já tá dentro lá, Walter. Já coloquei pra dentro, Walter. Obrigado. Tudo em ordem. Valeu, valeu. Não abraço. Por isso. Até amanhã. Não por isso. Sempre que precisar. Bom, gente, eu vou indo também, tá? Um grande abraço a todos os ouvintes. Eu espero que a gente tenha conseguido aqui por intermédio do nosso guru judiciário aqui, o nosso guru jurídico, o Walter, que trouxe essas informações e as informações que o Renato também trouxe para nós, para mim também, que algumas eu já sabia, outras não, mas eu acho que o mais importante é que o povo inteiro saiba, os nossos ouvintes saibam. Vocês que estão nos ouvindo, repassem essas nossas postagens do dia 27, chamem seus parentes, seus amigos, vamos para a Avenida Paulista, porque lá nós vamos mostrar tudo para vocês, o que de fato está acontecendo, tá ok? Eu também estarei lá, Renato vai estar lá, Walter vai estar lá também, o Roberto, né, todos estaremos lá. Então, para vocês aí, um grande abraço para o Roberto, para o Renato, para o Walter, para a Alessandra que está nos ouvindo, para o pessoal da Rádio Capital 777, tá? Que está nos ouvindo também, tá? E todos aqueles que puderem espalhar essa notícia de que vai haver sim uma exposição
esclarecedora de passado, presente e futuro lá na Paulista, no dia 27, sábado agora, a partir das 11 horas da manhã, tá ok? Um grande abraço a todos, muito obrigado aí pela participação e eu também agradeço aí pela participação aqui na Rádio SOS Forças Armadas. Um grande abraço a todos e uma boa noite. Boa noite, eu deixo meu boa noite também para os ouvintes aí. Aninha, pode publicar sim, sem problema nenhum, para qualquer grupo, para qualquer pessoa, seu vizinho, mostra para ele, é para espalhar mesmo, vamos fazer isso daí virar uma epidemia, tá bom? Não tenha preguiça não, vamos mandar. Ô gente, ó, amanhã a rádio começa mais cedo de novo, às 8h30, né? Como eu não posso divulgar aqui a quantidade de ouvintes, eu queria que vocês amanhã convidassem amigos, passassem o link, para ver se pelo menos eu tenho mais 50 pessoas ouvindo a gente aqui. Fechou? Combinado? Então vamos lá, gente, ó, vamos trabalhar. É eletrochoque. A gente não pode ficar esperando mais, não. É isso aí. Aproveitar para mandar um abraço e um beijo para Alessandra, porque senão ela fala que todo mundo despediu dela e eu não. Um abraço, Alessandra. Então tá bom, minha gente. Muito obrigado pela audiência. Fiquem com a programação musical. Tô tocando a rádio daqui e até amanhã, 8h30 da noite, 20 horas e 30 minutos. Bye, bye.